On. Não vi não, cara. Cadê? Ah, Gilberto Silva. Mas essa aqui é a camisa de jogo mesmo. O número não é de plástico, é um felpudo. Diferente da que vende nas lojas de esporte do Brasil. São as réplicas, são oficiais, mas são réplicas, não são as camisas de jogo. What?